Importantes projetos foram aprovados na última sessão da Câmara Municipal de Osasco. Entre eles, o pagamento de tributos via cartão de crédito e débito, ensino de robótica na rede municipal e outorga onerosa para regularização de construções não licenciadas. Vamos ao resumo da sessão. Durante duas sessões extraordinárias realizadas por videoconferência, foi aprovado por unanimidade projeto de lei de autoria do vereador Alex Sá. O projeto autoriza a celebração de contratos ou convênios com instituições financeiras para viabilizar recebimento de tributos via cartões de crédito e débito. Também foi votado favoravelmente por todos os parlamentares projeto de lei de autoria do vereador De Paula, que determina a inclusão da disciplina de robótica na grade escolar das escolas municipais de ensino fundamental. Já o projeto de lei número 11 de 2020, de autoria da Prefeitura Municipal, autoriza a outorga onerosa do direito de construir e sobre a regularização de construções não licenciadas. O projeto foi aprovado com uma emenda de autoria do vereador Daniel Matias, que garante a presença do Legislativo no conselho que fiscalizará a outorga onerosa na cidade de Osasco.